E atenção, a campanha Natal para Todos está arrecadando alimentos que vão garantir mesa farta para muita gente nesse final de ano. O Guilherme Alves vai mostrar para a gente aí no Sesc Mesa Brasil, que é um dos pontos de entrega de alimentos, e acompanha aí. Boa tarde para você, Loares. Boa tarde a todos. É isso mesmo. Hoje eu estou no Mesa Brasil Sesc. Já estou encantado com o projeto, mas não sou eu que vou falar sozinho desse projeto lindo, não. A Nayara Sintra, que é gerente aqui, está comigo. Nayara, boa tarde para você. Eu estou vendo muitos alimentos. É um trabalho bem grande que vocês fazem. Como que funciona? Boa tarde. Boa tarde. Nós funcionamos como um banco de alimentos, onde recebemos doações, separamos aqui e repassamos para entidades sociais que prestam trabalho filantrópico a pessoas, famílias em situação de vulnerabilidade. Eu vou, inclusive, interromper um pouquinho aqui com a Nayara para correr aqui e mostrar para o pessoal que está em casa que tem, inclusive, instituição buscando essas doações. Esse veículo está bem abarrotado. Tem frutas, tem verduras, tem de tudo. Chega aqui, amigo. Vamos falar comigo aqui. Tudo bem? Boa tarde para você. Boa tarde. Tudo bom? Qual que é a importância dessa doação para a entidade que você representa? A importância dessa doação para a gente é nós temos vários pacientes lá que precisam, tem funcionários também. São cerca de 145 pacientes que precisam dessas doações para se alimentar, com café da manhã, almoço, jantar. E nós precisamos também de doações de cesta básica para esse final de ano. Tá certo, obrigado pela participação com a gente. O veículo sai daqui com essa doação. Do jeito que a gente tem essa instituição que recebe, a gente tem muitas outras. A gente percebe, inclusive, que o pessoal vai fazendo cestas básicas ali, ó, para fazer a doação. A gente tem, então, uma ampla quantidade de locais que recebe essa doação, né? Isso. O Mesa Brasil hoje tem mais de 400 instituições cadastradas que recebem esses produtos, seja cesta básica, seja frutas e verduras, produtos de limpeza, né, que ajudam aí na alimentação dessas famílias. A gente está aqui acompanhando o pessoal fazendo a cesta e esse aqui, como a gente sabe, na nossa campanha Natal para Todos 2022, é um ponto, inclusive, de arrecadação. Como é que as pessoas podem fazer para doar? Isso. Aqui e as outras unidades do SESC e SENAC em Goiânia, Aparecida de Goiânia, é um ponto de coleta, né, desses produtos da campanha Natal para Todos. Qualquer pessoa pode vir até aqui no Mesa Brasil, nós ficamos na Avenida Vera Cruz, no Jardim Guanabara, fazer a sua doação de qualquer quantidade de alimento, que tenho certeza que vai fazer o Natal de muita gente feliz. E eu ia falar justamente disso, né, Loares? A gente sabe que no Natal é aquela hora que as pessoas ficam mais solidárias e é a hora que tem muita gente ainda com fome, né? Com certeza. É um momento da gente celebrar, né, essa partilha. Então é importante a gente ajudar pessoas, né, nessa situação. Gente, lembrando, né, Loares, que o projeto existe Natal para Todos desde 2013. Então é muito tempo já ajudando quem precisa. Foram arrecadados 125 toneladas de alimentos, garantindo dias fartos à mesa dessas pessoas e, claro, também bastante dignidade. Natal para Todos, esse projeto comemora 10 anos para espalhar solidariedade, distribuir atenção e carinho a quem precisa. Com esses objetivos, então, a Record TV Goiás e os parceiros lançaram a 10ª edição da campanha Natal para Todos, que tem grande alcance social e recebeu a adesão de novas empresas e, pelo segundo ano, o apoio do Mesa Brasil Sesc. E a gente tem muitos outros parceiros, tem a Unifazan, tem a Laluz, a Shopping dos Cosméticos, Atacadão do Bebê, tem também a Unimed, o Barão, muita gente de mãos dadas para levar alimento para quem mais precisa. Só lembrando que o Mesa Brasil Sesc acredita. E por que o Mesa Brasil entrou nessa jogada com a Record TV Goiás? Nosso objetivo é esse, né? Combater a fome. Então, nós juntamos aí forças, né, junto com a Record, para a gente poder fazer o Natal de muitas famílias goianas mais feliz, né? Um Natal sem fome, de fato. Gente, você que está assistindo aí, não perde tempo não, vem aqui, faça a sua doação, contribua, ajude, tem muita gente que precisa. Se você pode doar pouco ou muito, não importa a quantidade, o importante é que você possa doar, né? Com certeza, a doação, qualquer doação é muito bem-vinda e saiba que você doando esse alimento, você vai fazer um Natal mais feliz, você vai levar alimento à mesa de quem tem fome. Tá certo. Nayara Sintra, obrigado pela participação. Ela é gerente aqui do Mesa Brasil do Sesc. Muito obrigado pela participação com a gente. E você que está em casa, não se esqueça, procure um dos nossos parceiros e faça também a sua doação. E com certeza, viu, Loares, todo mundo vai ter um Natal
para todos, né? Bem mais feliz. Eu volto com você aí nos estúdios. Obrigado, Guilherme. Dá tempo, né? Você pode procurar nossas empresas parceiras aí, ou então trazer aqui na sede da Record TV Goiás, na Avenida T9 com a T30, no setor Bueno, deixar sua doação, pacote de arroz, feijão, óleo, macarrão, que você puder ajudar. Esses alimentos serão reunidos, transformados em cestas básicas, que serão entregues para instituições filantrópicas e famílias carentes nesse Natal.